E aí, pessoal, Bruno Melo aqui. E eu vim aqui hoje, pessoal, para ensinar para vocês de uma vez por todas como aí da sua casa, do conforto do seu sofá, você mesmo emitir seu certificado após a conclusão de qualquer um dos nossos cursos. Simples, rápido e prático. Então vamos lá. Primeiro passo é você pesquisar o nome do curso que você completou 100%. Então vamos lá. No meu caso, eu fiz o marketing digital do professor Leonardo Perassini. Pesquisei. Achei ele aqui. Vamos lá. Pessoal, tô com a página de curso aqui aberto. E aí você vai aonde? Tá vendo as aulas aqui? Certo. Você desce até lá embaixo e opa! Achei algo aqui, não achei? Certo, ó. Certificado de conclusão de curso. Isso porque eu já completei parcialmente 100% do curso. Então vamos lá. Aí, o que que apareceu aqui? Apareceu uma coisa completamente desconfigurada. E não é isso que a gente quer, não é mesmo? Então vamos lá. Versão para impressão. Opa, agora já apareceu uma coisa mais certinha. Mas ainda assim, como eu faço para salvar isso no meu computador? Certo? Então vamos lá. Três pontinhos. E aí você vem imprimir ou atalho Ctrl P do seu teclado. Imprimir, fechou? Espera carregar. E olha que bonitinho, ó. Certinho, configuradinho, bonitinho. Pronto para imprimir. Então vamos lá. Salvar. E aí, ele vai salvar em um arquivo PDF. E aí, o que você faz? Salva. Sem dor de cabeça, pessoal. Não tem segredo. É isso. Mas, Bruno, achei muito difícil. Não tô a fim de fazer isso. Tô sem tempo. Pessoal, tranquilo. Esse aqui é o ícone do nosso chat. A gente está online das 8 da manhã às 8 da noite. Então, pessoal, não tem erro. Caso não estivermos online, você pode deixar uma mensagem pra gente. A gente responde o mais rápido possível. E é isso, pessoal. Não tem erro, é muito fácil mesmo. Qualquer dúvida, o chat está aqui ligado, 8 da manhã a 8 da noite, sem erro. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, espero que tenham ajudado vocês e tenham todos um ótimo dia.